E hoje nós estamos aqui no Paraguai, mais especificamente no mês de abril de 2024, para poder trazer os preços atualizados para vocês. Mas antes, se ainda não é inscrito no canal, se inscreva, não esqueça de deixar o like e bora para mais um vídeo. Estamos aqui agora numa das melhores e mais antigas lojas do Paraguai, que é a Mona Lisa, para conferir alguns preços. Então bora lá para mais um. Ó, pessoal, a base aqui da L'Oréal está US$17,50. A cotação do dólar que hoje está acho que por volta de 5,10. Esse kitzinho aqui que vem com batom, com lápis e com rímel está US$36, por volta de um pouco mais de R$150. E ainda vem com uma necessairezinha bem legal. Aqui tem corretivo por R$16,40. E esse pozinho aqui que ficou muito viralizado na internet está US$17, tá? Tem aqui também alguns batons. Tá US$13,40. Ó, pessoal, aqui esse shampoo aqui de própolis da Kerazes é maravilhoso. Aqui tem um litro e está US$23. Agora estou aqui na Cell Shop para mostrar para vocês os preços atualizados dessa loja aqui, que é uma das melhores. Aí, gente, essas raquetes aí de beach tênis, ó, aqui na Cell Shop tá US$119, ó. Essas são as raquetes que estão aí desse jogo que tá viralizado aí, ó, US$119. Aí, pessoal, Victoria's Secret aqui na Cell Shop. Os body splash estão aí na faixa aí de US$16, ó. Também tem body splash da Guess aqui, estão na faixa de US$13. Ó, pessoal, produtos da Truss aqui na Cell Shop, na faixa aí de US$21,50, ó. Esse aqui é um condicionador de 300ml. E também tem um shampoo, ele está US$20. Também tem kits aqui de produtos aqui bem grandões da Sebastian. Esse kit aqui enorme está saindo a US$67, tá? Ele vem com esse condicionador de 1 litro, com essa máscara de tratamento de 500ml e o shampoo de 1 litro, muito bom. Minoxidil aqui no Paraguai, a caixinha com 6 flaconetes, está saindo a US$23,99 aqui na Cell Shop, US$23,99. Ó, kitzinho da Joico aqui com 3 produtos aqui, está saindo a US$41. Ó, esses aqui são mais hidratantes aqui da Victoria's Secret, está saindo a US$15. E tem também aqueles mais tradicionais, ó. Aqui na Cell Shop tá saindo a US$16, tá? Hoje a cotação está a R$5,17. Olha, pessoal, as famosas paletas de sombra da Kevin Coco aqui na Cell Shop está custando... Tá sem valor aqui, mas deixa eu mostrar por dentro aqui como que é. Aqui, ó, são cores bem legais, vivas, tem cores opacas e brilhosas também. E blush e contorno, ó, bem legal. Pessoal, camisa branca aqui da Tommy, basiquinha, ó, por US$45 aqui na Cell Shop. E aqui tem uma promoção legal, ó, levando uma peça, 5% de desconto. Duas peças, 10%. Três peças, 15% de desconto. Bem legal, né? Tem essas blusinhas aqui, ó, polo. Elas estão na faixa aí de US$50. Olha que gracinha. Essa aqui tá US$60. Tem essa branquinha aqui também. Mesmo valor. Ó, camisa masculina aqui grandona. Tá saindo a US$59. Sendo que tem 5% de desconto, porque se você levar uma peça. Ó, os bonés. O boné tá saindo a US$45. Camisa polo masculina, US$71, menos 5% de desconto. Lembrando que hoje a cotação aqui tá R$5,17. Essa aqui tá US$47. Também tem carteiras aqui da Guess por US$71, ó. Essa mini bolsinha aqui vermelhinha está saindo a US$95. E esse tênis aqui bem fofinho aqui da Guess, ó, está saindo a US$130. Muito bonito. Também tem bolsas da Anne Klein, com 40% de desconto. Essa aqui tá saindo a US$87, menos 40% de desconto. Casaco aqui da Under Armour por US$120. Vários modelos aqui de tênis da Under Armour. E esse aqui está custando US$75, muito bonito. Esse aqui tá US$103. Boné da Under Armour, US$26. Parte de Lego aqui no Paraguai, aqui na Cell Shop. Aqui, esse aqui é do Super Mario Bros. E esse aqui está custando US$62. Funko Pop aqui no Paraguai, na Cell Shop, está custando US$14. Na faixa aqui, olha, tem até dos Cavaleiros do Zodíaco, US$14,50. Bem legal, né? Gente, esse Funko especial do filme De Volta para o Futuro. Olha que legal. Está saindo a US$35. Bem legal, né?
Olha, gente, aqui no setor de brinquedos aqui da Cell Shopping, olha que produto legal aqui para quem gosta do Mario. É o carrinho com Yoshi, controle remoto, está custando 70 dólares. Lembrando que a cotação hoje é R$5,17. Olha que top. E tem do Yoshi, tem do Super Mario e do Luigi também. Bem legal. Só a parte de celular aqui na Cell Shop. Esse aqui é o celular Oppo. 280 dólares, 256 gigas. Tem esse aqui também de 120 dólares, 128 gigas. Tem esse aqui também de 290 dólares com 256 gigas. Vou mostrar aqui pra vocês aqui. Esses foram os celulares que eu falei aqui, ó. Viu? Esses aqui. Tem esse aqui por 322 dólares, 256 gigas. Vou mostrar pra vocês aqui as especificações. E tem esse aqui também de 280 dólares com 256 gigas, ó. Esse aqui, ó. Tá? E tem esse aqui de 136 dólares com 256 gigas também, que é este aqui. E esse aqui de 215 dólares. Esses são celulares Oppo, tá? Aqui na Cell Shopping. Celulares Samsung, esse é o Galaxy S23 com 256 GB, 680 dólares. Aqui. Tem esse outro que é o Galaxy Z Fold por 1.370 dólares. Galaxy Z Fold, ele tá dobradinho ali, tá? Mas esse aqui é o valor dele e as suas especificações. Tem o Z Flip 5, tá saindo a 765 dólares. Com 256 gigas. Tem esse aqui, ó, por 294 dólares. É o A54. E tem o A34 por 225 dólares, ó. Bem legal. E tem o Galaxy Watch 6 por 255 dólares. E o Galaxy Watch 4. Não, não é 4, não. Pera aí, acho que é 6 também. Por 325 dólares. Também tem o Galaxy A04 por 95 dólares. Essas aqui são as especificações dele. Tem o Galaxy A03 por 108 dólares. Essas são as especificações dele. Só se vocês darem um print aí na tela. Esse aqui é o Galaxy A04e por 79 dólares. Que é esse aqui. E as suas especificações. E esse aqui é o Galaxy A04 por 126 dólares e suas especificações. Aqui é o Galaxy A04, 107 dólares e aqui as suas especificações. Aqui tem o S21 FE, tá sem valor. E aqui são os tablets, ó, o tablet Samsung Galaxy Tab A8 por 192 dólares. As especificações. Esse aqui é o Galaxy Tab 9 por 995 dólares, que é esse aqui, ó. E esse aqui é o tablet Samsung Tab S6 Lite por 230 dólares. E este outro aqui de 195 dólares é o Galaxy Tab A8. Aqui tem o fone Bluetooth da Samsung por 105 dólares. Tem este outro aqui, Galaxy Buds 2 Pro por 153 dólares. E esse outro aqui, Buds Pro, também por 138 dólares. Chegamos aqui na parte da Apple. Esse aqui é o Apple Watch S9 41mm por 350 dólares. Essas são as especificações deles. Esse aqui é o Watch Ultra 49mm por 715 dólares. E este aqui por 384 dólares. Este aqui é o Watch S9, 45mm por 390 dólares. Este aqui é o Watch S8 por 249. E este aqui é o Watch S8, 45mm por 429 dólares. Esse aqui é o iPhone 15 Pro. Não tô vendo o valor dele aqui. Ó, o MacBook Air aqui, ó. Tá 969 dólares, M2. 969 dólares. Aqui tem a caneta por 55 dólares. Os telefones ali não estão com preço. Ó, iPhone 14, 128 GB por 680 dólares. Ali tem um outro ali que é o mesmo valor.
Esse aqui também tá o mesmo valor, aquele ali também. Tem esse console aqui, Nintendo, aqui por 278 dólares. Ele tem 32 GB, é do Monster Hunter. E tem os Nintendo Switch aqui que eu não tô conseguindo ver o valor. Tem esse aqui também por 199 dólares. Hoje tá muito barulhento aqui, então tá difícil pra gravar. Aqui tem as partes aqui dos tablets Xiaomi. Tem um tablet Xiaomi aqui, Mi Pad 611, 295 dólares, tá? Esse aqui. Esse aqui, 295 também, 128 GB, Mi Pad 6. Ali tem o Mi Pad SE com 256 GB por 197 dólares. Esse aqui é um Honor Pad por 190 dólares, 128 GB. E aqui tem tablet Samsung Galaxy por 184 dólares. E tem essezinho aqui menorzinho por 124 dólares. Tem este outro aqui que é o Galaxy Tab 8 por 175 dólares com 32 GB. E o Tab 8 aqui também por 175 dólares. Esse é o Tab A9 124 e esse também. Esse aqui é o A9 Plus 5G por 258 dólares. E este aqui também. Esse aqui é o tablet Tab, o Tab A7 Lite por 129 GB. E este aqui também. Tem o Tab A8 aqui por 175 dólares. Um outlet aqui da Elegância. É um outlet aqui também de coisas muito boas no Paraguai. E logo aqui a gente de cara já vê Victoria's Secret por 10 dólares, tá? Acho que aqui é um dos lugares melhores para comprar Victoria's Secret, ó. 7,99, 10 dólares. Bem legal, é uma variedade grande. Lembrando que isso aqui não é a loja Elegância, é o outlet dela. Fica no mesmo lugar, só que aqui o outlet fica no primeiro piso e a loja fica mais acima, tá? Ó, Britney Spears aqui, ó, Fantasy 100ml por 19 dólares. Tem este perfume aqui por 34 dólares. Eu acho que, se não me engano, esses aqui são perfumes árabes. 22 dólares. Tem Kenzo aqui por 32. Carreira Jeans por 13,90. Tem uns pequenininhos aqui também da Tommy, ó, por 17 dólares. Vamos ver aqui este Montblanc quanto tá, 22,99, 30ml. Versace, aqui 28 dólares com 30ml. Tem Guerlain aqui por 66,99. Tem esse Rochas aqui por 35 e por 25. Tem este aqui francês por 24. Tem este aqui também por 37. O leite da Elegância, vocês encontram minoxidil com 6 flaconetes por 20 dólares. Preço mais barato que eu já vi no Paraguai até agora, ó. 20 dólares aqui no outlet da Elegância Company. Ó, perfume árabe por 12,99. Este aqui. Este aqui também. Ó, vários perfumes árabes aqui na promoção por 11,99. Por 16 dólares também. Esse aqui e esse. Pessoal, estamos aqui no outlet da Chanson, aqui no Paraguai, em Cidade Leste. Vou mostrar pra vocês alguns valores. Ó, tem várias mochilas aqui do Super Mario. Deixa eu ver quanto que tá o valor delas. Esta bolsa aqui está 19 dólares. Essa aqui também está 19 dólares. Essa aqui está 18. E essa aqui está 18 também. Aqui de viagem grande estão 6 dólares. Essa aqui também. E essa aqui está 5 dólares. Esta azul aqui está 14. Essa aqui está 14. E essa aqui está 14. Essa também está 14. Aquela de cima está 15. E essa aqui 15. Essa aqui está 15 também. Essa também 15. E essa aqui também 15. Ó, lancheiras do Super Mario. Essas lancheiras aqui estão sem preço. Ó, essa aqui está 15. E essa aqui está 11. Essa aqui tá 15 e essa aqui tá 11,50. Ó, essa aqui tá 14 dólares, ó. Muito fofinha. Essa aqui também. Tá muito bonita, é grande, material bom, excelente. Por 14 dólares. Lembrando que hoje a cotação tá R$5,15. Olha que linda essa aqui, 15 também. E essa aqui também 15. Essa aqui tá 16.
Aqui está 15. Ó, pessoal, essas mochilas do Mario aqui estão 20 dólares. Elas até acendem a luz nas rodinhas. Ó, muito bonitas elas. E as lancheirinhas que eu mostrei para vocês estão 4 dólares. Muito bons preços. Tá valendo muito a pena, ó. 4 dólares. Então, pessoal, se vocês estiverem aqui pelo Paraguai, vale muito a pena virem aqui no Outlet da Chanson, tá? Tenta. Essa bolsa aqui cabe bastante coisa por R$3,50, material muito bom. E tem também de R$2,50, ó. Tem também essas mochilas aqui bem grandonas por 8 dólares. Essa aqui também. E essa aqui também por 8 dólares. Muito legal, né? Olha que linda essa, gente. Muito bonito o material dela. Tipo um couro, 11 dólares. Também tem promoção de carteiras, ó. Por 5, por 4 dólares. Tem uma variedade aqui de carteiras. Todas da Chanson. Mochilinha de rodinha também aqui, ó. Infantil por 11 dólares. E tem também esses estojinhos por 80 centavos de dólar. Bem legal. Ó, essas aqui estão 1,20, ó. Olha essa bolsa aqui com esse tom azul, material grosso, muito bom, resistente, por 12 dólares. Essa cor caramelo aqui também, por 11 dólares. Estamos aqui agora na Nissei, que é uma das melhores lojas aqui do Paraguai. E agora eu vou mostrar pra vocês alguns preços aqui atualizados, né? De tudo, de eletrônico, de perfume, de tudo que tem aqui pra vocês. Então bora lá começar ali com a parte da Apple. Ó, MacBook Air 13.3, 780 dólares. Essas são as especificações dele. Tem aqui também este aqui por 1.085 dólares, tá? Ó, esse aqui é um MacBook Air 15.3. Essas são as especificações. Tá saindo no valor de 1.165 dólares. Esse aqui é um MacBook Air 15.3. Está saindo a 1.450 e essas são as suas especificações. Aqui tem um iMac 24. Essas são as especificações, está saindo a 2.250. E esse aqui também são as especificações, está saindo a 1.650. Esse aqui é um iMac 24, essas são as especificações, e ele está por 1.150, está em oferta, ó. E esse aqui é um iMac 24 também, essas são as especificações, e esse é o valor, ó. Bem legal, né? Ó, esse aqui é um iPad Air, quinta geração, essas são as especificações. E o valor está saindo a 495 dólares. Esse é um iPad nona geração. Essas são as especificações. E esse aqui é o valor, 280 dólares. Esse aqui também está no valor de 423 dólares. Essas são as especificações. O iPhone 14 Plus, 128 GB por 820 dólares. iPhone 14, 128 GB por 675 dólares. iPhone 14, 128 GB. Este aqui por 679 dólares. E esse aqui é um iPhone 13 com 128 GB por 575 dólares. Apple Watch S9, 41mm, 345 dólares. Aqui são os celulares da Realme. Aqui Xiaomi Redmi 10C, 128 GB, 101 dólares. Tem esse aqui também por 75 dólares. Esse aqui é um multilaser por 105 dólares. E este aqui também. Ó, esse aqui é um Xiaomi Redmi A2 Dual, 32 GB por 62,90 no dinheiro. 62 dólares, né? E esse aqui 67 dólares. É, sem ser no dinheiro, ele sai a 73 dólares. Que é um Asus, essas aqui são as especificações dele. E ele está saindo a 355 dólares, ó, bem legal, né? Este aqui é um Asus ZenBook, ele está saindo a 868 dólares. E essas aqui são as especificações dele, ó. Aqui também é um Asus VivoBook Pro, ele está saindo por 915 dólares. E essas são as suas especificações, ó. Este aqui é um celular Realme. Ele está saindo por 114 dólares e a especificação dele é um C53, 128 GB, tá? E esse aqui é um Realme C51 por 128 GB, saindo por 100 dólares. Este aqui é um Samsung A04, ele está saindo por 117 dólares. Esse aqui é um Oppo Reno 7 com 128 GB e ele está saindo a 264 dólares. O robô aspirador da Xiaomi está saindo por 390 dólares. Este aqui, ó. É um Xiaomi Mi Robot.
Tem este outro aqui que está saindo por 394 dólares. E este outro aqui por 229 dólares. Robô aspirador aqui no Paraguai, na casa Nissei. Esses aqui são alguns fones. Esse aqui da Fifine, ele está saindo a 40 dólares. É este modelo aqui. Tem também um fone auricular aqui da Fifine, está saindo a 30 dólares. Este modelo aqui. E tem esse microfone Xion por 18 dólares e 70 centavos. E tem esses outros aqui também. E este aqui também da Fifine está saindo por 53 dólares. Produtos para cabelo aqui na casa Nissei. Este secador aqui, ele está saindo a 176 dólares, neste modelo aqui. Este outro modelo também. E esse aqui está 236 dólares. Também tem várias pranchas, né, de cabelo. Essa aqui da Taif está saindo por 59 dólares. Essa aqui por 33 dólares, essa aqui por 46, essa aqui por 35, esse aqui é um ondulador de cachos, está saindo a 41 dólares, e este aqui por 27, e essa escova secadora aqui por 41,69. Também tem kit de cabelo da Vela, saindo por 35 dólares, com shampoo e condicionador. Essa linha coreana da Kerasys, que é muito boa, e eu gosto muito de usar esse aqui de própolis. Esse aqui é de 1 litro, está saindo por 22 dólares, que é sem a taxa, mas se você for pagar no dinheiro, ele sai por 20 dólares, tá? E este aqui é o famoso esfoliante corporal da Tree Hut. Aqui na casa Nissei, o de 510 gramas está saindo por 18 dólares, e se você pagar no dinheiro, vai sair por 17 dólares, tá? Então aqui tem o esfoliante corporal, tem olhinhos ali em cima também, e tem esfoliante facial. Esses são os valores. Também tem escova secadora da Revlon por 49 dólares. E se você pagar no dinheiro, 45 dólares. Também tem esta outra aqui. Esse aqui é um secador da Revlon por 31 dólares. Se pagar no dinheiro, 28 dólares. Esse famoso olhinho aqui da Vela, ele está saindo por... Não tem preço esse aqui. Este aqui também não. Deixa eu ver esse grandão aqui. Este grandão está saindo a 25 dólares. E esse pequenininho aqui está sem valor. Também tem esse kit aqui da Vela Fusion, que vem shampoo, máscara de tratamento e o olhinho. Ele está saindo a... Deixa eu ver aqui se eu encontro o valor dele. Não achei o valor desse, não. Aqui também tem vários perfumes, como esse aqui, Black, tá 27 dólares. Tem este aqui de 15. Tem vários outros perfumes, tá? Que estão na promoção. E aqui também é um ótimo lugar para se comprar perfumes importados. Ó, esse aqui da Chloé tá saindo a 93 dólares. Mas se você pagar no dinheiro, sai a 85 dólares. Este Prada aqui tá saindo a 61 dólares. Esse Dolce Gabbana aqui está de 50ml, está saindo a 46 dólares, mas se pagar no dinheiro sai a 42. Tem esses outros aqui também, ó. Aqui na Nissei também vocês encontram vários produtos de skincare, como da Clinique, e também maquiagens da Maybelline, ó. Essas aqui. E esses aqui também. Esse famoso coisinha de cabelo aqui por 12 dólares. Ó, kit da Senciência aqui, com shampoo e condicionador, por 28 dólares. Tem um pequenininho também, ó, tamanho viagem, saindo por 18 dólares. Tem um kit aqui também com três produtos da do Sebastian. Esse aqui, ó, está saindo no valor de 42 dólares, ó. Bem legal. Tem um kit enorme aqui também, do Sebastian, bem grandão mesmo, de 1 litro cada um aqui. E esse aqui tá sem valor. Deixa eu ver se esse aqui tem. Também não estou vendo o valor dele. Mas tem esse aqui da Senciência, tá saindo por 77 dólares, tá? Cada produto tem 1 litro. Tem esses aqui também, ó. Ó, pessoal, console aqui da Nintendo, 64 GB por 295 dólares. Se pagar no dinheiro, 269 dólares. Temos este aqui também, que é o OLED, a versão OLED, 64 GB, por 295 dólares e no dinheiro por 269 dólares. Aqui tem um Xbox Series X 1TB Black, 561 dólares, se pagar no dinheiro, 510 dólares.
E esse aqui também. Relógios Garmin aqui no Paraguai por 425 dólares pagando no dinheiro, um dinheiro 295, o modelo aqui. E também tem este modelo aqui, ó. Ele custa 284 dólares sem taxa, mas pagar no dinheiro 259 dólares. Ó, drone DJI Mini 3 Pro por 933 dólares ou 849 no dinheiro, ó. Bem legal. Caixinhas de som aqui no Paraguai, vamos começar aqui na casa Nissei. E esse modelo aqui está saindo a 38 dólares no dinheiro. E este outro modelinho aqui, que é Flip 6 Black, está saindo a 78 no dinheiro. E vou passar a câmera mais ali acima para vocês verem os modelinhos menorzinhos, tá? Então esses são os valores das caixinhas de som JBL aqui no Paraguai, na casa Nissei. Essas são as caixas maiores, as especificações e valor. Aqui também. Ó, pessoal, MetaQuest aqui na casa Nissei por 845 dólares pagando no dinheiro. Robô aspirador aqui, ó. Este aqui é da Xiaomi também. Está saindo por 247 dólares no dinheiro. Tem essa versão aqui também. Ó, Alexa aqui por 38 dólares. E no dinheiro, e 33. Essa aqui, 32 da Xiaomi. E essa aqui é uma Echo Show 5 por 52 dólares. E essa aqui também. Esse aqui são os fones da JBL. Esse aqui são os valores. Tem esse aqui também, neste modelo. E esse aqui também, ó, neste modelo. Tem esse aqui da Motorola. E tem esse aqui da Halo, neste valor aqui, ó. Também tem esses outros aqui também, ó. Antigamente, pessoal, era só dois tipos de valores em dólar, tá? E ficava mais fácil de falar pra vocês aqui os valores, que era um valor com taxa e um valor sem taxa. É, pra nós brasileiros que somos turistas aqui no Paraguai, sempre vai ser o valor sem taxa. Na praça de alimentação do Shopping Paris. E nós pedimos aqui uma comida no restaurante chamado Brasileirinho. E eu vou experimentar aqui e dizer pra vocês se vale a pena e passar os preços também. O restaurante é este aqui, ó, Brasileirinho. E o total ficou R$ 95. É uma chapa É uma chapa de picanha, chapa 70, com mandioca, Coca Zero, arroz e feijão para duas pessoas. Ficou R$ 95. Pessoal, parte do nosso almoço já chegou. É essa pedra aqui, bem grandona. Pedra não, né? Essa chapa aqui bem grande aqui com picanha, batata frita não, é cebola e mandioca. A mandioca tá muito boa. A gente pediu uma cumbuca de feijão, uma de arroz, deu R$ 5, né? E farofa, R$ 5. E farofa. Como eu já falei o preço total pra vocês, então é isso aí, ó. Veio bastante coisa aqui de carne, de cebola, de mandioca. E mais R$ 5 por esse potinho de arroz e de feijão. Se vocês quiserem só a chapa aqui de carne com mandioca, é 70. Acompanhamento 5. É acompanhamento aí que eu já falei, sim. Com refrigerante. E a gente gostou, viu, né? Aquela coisa assim, nossa, que maravilha, mas tá gostosinho. Feijão, arroz, a carne tá macia, a mandioca também. Então fica aí uma dica boa aí de alimentação aqui no Shopping Paris, aqui em Cidade Leste, no Paraguai. Aqui no Tocu Importados, dentro do Shopping China, eu vou mostrar pra vocês os preços atualizados aqui. Produtos aqui da Bad Head, R$10,99. Aqui, R$14,50. Também tem essa linha aqui, ó, masculina, por R$10,90. Essa linha aqui da Kerazes, que é uma linha coreana, está aqui, ó, o shampoo de própolis por R$5,45, muito bom, gosto bastante. Tem vários produtos da Vela aqui também na promoção, ó, R$12,50, R$16,50, R$16,20. Gente, como a música tá muito alta, só vou filmar, vou botar uma música no fundo, tá? Porque senão vai dar direitos autorais.
Hoje estou aqui no Shopping China Importados. Estou aqui na parte de consoles e já começo aqui mostrando para vocês esse PS5 aqui, que está no valor de 529 dólares. Ele é um PS Slim Digital, tá? Também tem essa case aqui para o PS5 e ele está saindo por 69 dólares. Este PS4 aqui de 1 TB está 325 dólares. PS5 Digital Slim por 495 dólares. Versão japonesa. Estou aqui agora na parte aqui de Nintendo. Esse Nintendo Switch OLED está 290 dólares. Este aqui com 64 GB. E este aqui também 290 dólares na oferta aqui, ó. Aqui do lado das caixinhas de som JBL, nós temos aqui várias versões, começando com essa de 23 dólares, que é a Go Essencial. E essas aqui, ó, 26 é a Go 2. Essa Go 3 está 28 na promoção. Aqui na parte de fones também nós temos aqui este fone JBL por 31 dólares na promoção. Também este aqui está na promoção. Este aqui também por 31 e este aqui também. Também tem essa versão aqui por 40 dólares, ó. Este aqui, ele era 50 e agora ele tá 40 dólares, este aqui. Também tem este fonezinho auricular aqui que está saindo na promoção no valor de 14 dólares, ó. Fone auricular aqui no Paraguai, no Shopping China, por 14 dólares, da marca G-Tide ou Tidin. Também tem esse fone auricular aqui da JBL por 35 dólares na promoção aqui no Shopping China. Tem essa marca aqui também, que está mais em conta, está 10 dólares. Essa é a marca, esse é o modelinho e ele está saindo a 10 dólares. Este fone da Sony de 390 está 375 reais. Também tem este aqui, ó, Sony Link Buds por 125 dólares na promoção. E AirPods Pro aqui por 209 dólares na promoção. Tem este outro aqui por 220 dólares na promoção. Aqui nós temos a parte de jogos. Esse aqui, o Red Dead Redemption 2, está saindo a 29 dólares. Tem esse God of War aqui por 55 dólares. Este aqui está sem valor. Tem este Mortal Kombat por 50 dólares. E este Ultimate Mortal Kombat por 29 dólares. Tem esse The Last of Us por 55 dólares. E esse de futebol 2024 por 39 dólares na promoção. Xbox One Series X 1 TB por 485 dólares. Agora estamos aqui na parte dos Echo Dots. Essa daqui está saindo por 33 dólares, essa Echo Pop, 33 dólares. Tem essa versão Kids aqui por 39 dólares, esta versão Kids por 39. E essa outra versão Kids aqui por 53 dólares, tá? Echo Show 5. Também tem a Echo Show 5 aqui para adulto por R$ 55,90. E tem a 8 aqui por 130 dólares. E tem esta aqui, ó, por 216 dólares. Temos outras versões aqui também por 58 dólares. Essa Echo Dot aqui de quinta geração. Também temos essa aqui por 39 dólares. E temos essa bolota aqui grande por 75 dólares. Aqui tem uma infinidade de Alexa aqui no Shopping China. E agora eu vou mostrar para vocês os preços do notebook. Vocês podem dar um print na tela aí, tá? Essas são as informações e os valores. Vai ser sempre o menor, que é com livre de imposto. Então tá 1.145 dólares esse Asus aqui, ó. Esse Dell aqui está saindo por 1.420 dólares e essas são suas especificações. Este Alienware aqui, que ele é mais potente, né? Ele está saindo na promoção por 2.720, ó. O preço dele era esse aqui, 2.900. Então ele está na promoção por 2.720 e essas aqui são as suas especificações. Tem aqui também o notebook Nitro 5 por 1.020 dólares. Essas são as especificações. Esse aqui é o Acer Nitro também, aqui por 1.130. Essas são suas especificações. Tem este aqui na promoção por 1.199. Esse Obsidian, ele ao invés de 1.220, você vai pagar 1.199, porque ele está aqui na promoção. Vamos ver outras versões aqui. Esse é um HP Gaming Victus,
São essas as informações dele e ele tá saindo por 1.270. Esse aqui também é outro Victus e tá saindo por 1.379. Este aqui é um notebook HP e está na promoção por 595 dólares. Essas são as informações dele. Tem esse notebook gaming Lenovo por 840 dólares, com essas especificações. E esse aqui é um notebook Samsung, acho que é Odyssey, e ele está na promoção por 999 dólares, ou essas são as especificações dele. Também tem esse Dell Latitude aqui na promoção, por 575 dólares. Tem esse Dell Inspiration Spiron, quer dizer, por 625 dólares. Tem este outro aqui por 465 dólares. Para a parte aqui da Apple, nós temos esse MacBook Air M2 por 1.170 dólares. Tem o MacBook Air M1 aqui por 829 dólares. E este aqui por 1.645. E tem esse Ultrabook aqui da Microsoft Surface Studio por 2.410. E agora vamos ver aí os preços das GoPro aqui no Paraguai, no Shopping China. Essa aqui é a GoPro Hero 11 Black, está saindo por 518 dólares aí na oferta. E temos essa aqui também por 320, esta aqui, ó, por 320 dólares. Também tem essa aqui Hero 11 por 250 dólares. E tem a Hero 10 aqui por 245 dólares. Tem a 12 Black aqui por 415 dólares. E esta aqui também por 420 dólares. Parte de drone aqui, nós temos aqui vários modelos do DJI, tá? Esse aqui são os valores, esse aqui é um kit, né? Esse aqui tá 3.889 dólares. Este outro kit aqui está 2.999. E este aqui, né, que é desse aqui, ó, está 1.635 dólares. Aqui vocês podem ver alguns preços. Aqui também, ó, Classic 3. Tem também este aqui. Esse Mini 4 Pro aqui está 1.019. Esse aqui está 819. Este aqui, ó, está 859. Também tem outras marcas, ó, como vocês podem perceber, por 219 dólares. Este aqui por 199. Tem esse aqui também, ó, na promoção por 215. No Shopping China também tem uma adega enorme aí, né, de bebidas, de vinhos. Esse aqui está na promoção por 8,40, ó. Esse Dona Paula aqui, ó, Cabernet Sauvignon, 8,40. Também tem este outro aqui na promoção por 7,50, esse aqui, ó. Pringles aqui no Shopping China, nós temos essa aqui, ó, na promoção por 1,85. Salted Wave, vou levar para experimentar. Este Lindt aqui por 7,50. Este aqui também tá na promoção, ó. Shopping China também tem uma variedade enorme aqui do jogo que tá na moda aí, né, que é o Beach Tennis, ó. Tem de 235 dólares, 184 dólares, 199 dólares e 290 dólares. Também temos tênis importados ali na frente. Ó, Skechers por 70 dólares. Esse aqui por 80 dólares. Mochila também da Skechers, ó, por 26 dólares. Bem legal, né? Ó, mochilas da Skechers por 26 dólares. Fazer um negócio aqui, quase? Olha, pessoal, que legal pra criança que gosta de patrulha canina. Uma lancheirinha com garrafa por 8 dólares, ó. Dá em torno aí de 40, 45 reais. Bem legal, né? Estou aqui na parte agora da Kipling. Esta necessária aqui está custando 56 dólares. Esta aqui, 120 dólares. E esta mochilinha aqui por 90 dólares. Também tem esta outra aqui por 85 dólares. E esta aqui na promoção por 75 dólares. Esta malona grande aqui da Kipling por 160 dólares.
Esta aqui também para viagem por 160 na promoção. Tô aqui agora na parte de relógios. Temos aqui modelinhos da Casio por 41 dólares, 45, esse aqui do meio, e este outro aqui do cantinho por 62 dólares, bem legal. Bolsa da Guess por 105 dólares e por 130 dólares. Ó, camiseta básica da Tommy na promoção aqui por 22 dólares, essa é em torno aí de 100 e poucos reais. Bolsa da Calvin Klein aqui grandona por 105 dólares, carteirinha da Calvin Klein por 45 dólares. E esta bolsinha aqui por 75 dólares. Tommy aqui por 60 dólares, esta aqui por 75, esta carteira aqui por 49 e essa mochilinha por 110. Olha que graça essas aqui por 52 dólares, ó, muito fofa. 70 dólares essas aqui. E na promoção aqui também por 89. Esta aqui está 47 dólares, ó. Bem legal. Chegamos aqui na parte agora aqui de cuidados com os cabelos. Aqui com os produtos elétricos, né? Vou mostrar pra vocês aqui os preços de algumas coisas, ó. Como o secador Britânia por 29 dólares. Ele tem essa potência aqui e está 29 dólares. Este outro aqui da Mondial está 34 dólares. Tem esse aqui da Philips, que está na promoção por 29 dólares. Tem esses outros modelos da Mundial aqui por 23 dólares. Tem este aqui da marca Quanta, que parece um pouco com o Daiso, né? Está 42 dólares. Pessoal, também tem produtos Alce aqui por 3,90, aquelezinho da Miracle. Tem um shampoo por 4 dólares e tem esse grandão aqui por 6,50. Só pra isso. Tem um condicionador grande aqui também por 4 dólares. E aqui na parte de cabelos também tem várias coisas. Inclusive essa linha coreana aqui da Kerasys, ó. Tá vendo aqui? Condicionador aqui por 12 dólares. Tem um shampoo aqui também no mesmo valor. E tem essa máscara de tratamento aqui por 11 dólares. E condicionador por 5 desses pequenininhos. E tem a linha de própolis que é maravilhosa, ó. É muito boa mesmo, está 6,50 o pequeno e o grande 20 dólares. Também tem as paletas de sombras da marca Kevin Coco, que está bem alta aí na internet. E tem várias promoções aqui no Shopping China. Tem as paletas de 16,50, vem com bastante coisas aqui para a pessoa se divertir e se maquiar ao mesmo tempo. Ó. Essa aqui, por exemplo, tem a paleta de sombras, mais pincel, mais lápis, mais brilho e está por 11 dólares. Bem legal, né? Gostei bastante. Tem até, inclusive, também vários glossinhos aqui da marca por 7 dólares. E tem outras promoções também, ó. Como essa aqui que está 9,50. Tem essas grandonas aqui por 17,50, 15. Tô adorando as promoções aqui do Shopping China, viu? Bem legal. E essas paletas são maravilhosas. Deixa eu ver se tem alguma aberta aqui pra mostrar pra vocês, ó. Perfumes aqui no Shopping China estão sempre na promoção. Esse aqui é a linha da Juicy Couture. Esse aqui tá 49 dólares. Tem até perfume do Adam Levine, ó, do Maroon 5, 28 dólares. Bem legal. Outros aqui da Viva La Juice por 68 dólares. Tem kit Versace aqui por 72 dólares. Esse Versace aqui, Blue Jeans Man, tá 25 dólares. Tem os da Britney Spears aqui, começando com Midnight por 25. Esse aqui, Fantasy, por 23. Tem esse Circles aqui por 20 dólares. Esse outro aqui por 32 e esse aqui por 35. Perfumes árabes também aqui, ó, 25 dólares, 26 dólares e 25 também, ó, bem legal. Esse aqui são os perfumes árabes que estão bombando aí na internet. Então tem vários valores aí, ó, 29 dólares, 31 dólares, 37, 42 dólares. Vocês que me perguntam sobre produtos da The Ordinary aqui no Paraguai, tem no Shopping China. E esses aqui são os valores, ó. Esse Alpha Arbutin aqui por 38 dólares. Tem esse outro aqui por 22,50. Esse Multipeptídeos aí 1% Serum por 62 dólares. Tem este outro aqui por 34, 22, 19, 22. Tem uma infinidade de produtos aqui, né? Aqui embaixo também tem outros aqui, ó. Vocês podem perceber aí nos valores. Então, se você gosta de utilizar a marca e você vem mais aqui no Paraguai, então aqui, ó. Só vir aqui no Shopping China.